respeito à sua questão, que foi do foro privilegiado, é que, diante do cenário eleitoral esse ano, né, pode acontecer, essa é a expectativa, que muitas investigações que saíram do Paraná e foram deslocadas para o Supremo, em razão da questão do foro privilegiado, você tenha o retorno, dependendo da situação eleitoral, naturalmente, de alguns investigados, o retorno dessas investigações para Curitiba, como também para outras localidades onde se projeta hoje a Operação Lava Jato. A Força-Tarefa Lava Jato no Ministério Público Federal em Curitiba apresentou nos últimos 4 anos 72 denúncias contra 289 pessoas. Nas 40 sentenças, foram 188 condenações contra 123 pessoas. O total de penas atinge 1.861 anos e 20 dias. No Rio de Janeiro foram propostas 33 ações penais com 153 denunciados. Por meio de acordos de colaboração premiada, a Lava Jato recuperou efetivamente para a Petrobras 1.470.000.000 de reais. A expectativa é de que os 163 acordos de colaboração com pessoas físicas e os 11 de leniência com empresas consigam recuperar 11.5 bilhões de reais. Em seguida tem mais para você na programação da Band de Tudo, certo? Sabe o que você pode fazer para garantir segurança em obras, reformas ou manutenção de condomínios e residências? Contrate profissionais habilitados pelo CREA. Eles são capazes de diminuir custos, além de seguir as normas técnicas que se transformam em obras mais seguras e eficientes para você e sua família. Trabalhe com quem sabe o que está fazendo. Contrate sempre um engenheiro. CREA Paraná. A gente dá valor a quem move nosso trabalho. Te oferecemos a combinação perfeita entre uma típica gastronomia argentina e um ambiente agradável. Lalín, te espera com as melhores carnes e outras cositas mais. Presidente Rodrigo Octavio, 835 Alto da Cruz. Reservas 3078-1732. Jornal de Outono da Band News FM. Muita informação para você curtir a estação. A Band News Curitiba apresenta o Jornal de Outono. Programação com muitas notícias, dicas e oportunidades para curtir a estação mais charmosa do ano. Acompanhe diariamente os boletins em nossa programação. Como o movimento nas ruas da cidade, como será o clima, quais as dicas gastronômicas e lugares para se divertir durante este período que separa o verão do inverno. Oferecimento Ages Car Center, tecnologia alemã dos pneus Continental aqui no Batel. Ligue 3092-4444. Tem som envolvido, garganta e nariz, Otorrinos Curitiba. Fone 3335-0302. E Diversa, Jeep era Diversa. Neste mês, toda linha Compass Renegade com taxa zero. Venha fazer um test drive no seminário em caminho. Uma casa, mas não consigo. Na Memilar, você escolhe o valor do imóvel para um todo, todo mês. Tenho que decidir o imóvel na hora que compre o meu consórcio? Não. Quando contemplado, você escolhe. Como faz para ser contemplado? Simples. Um sorteio ou lance. Posso usar meu FGTS? Claro, você usa ele para realizar o seu sonho. A Demilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento na sua vida. Canela Pizzeria, receitas nobres e exclusivas, estacionamento próprio, ingredientes importados e espaço kits, tudo junto e misturado, ali no Água Verde. Canela Pizzeria, Rua Santa Catarina, 180, com peça pelo delivery, 3085-0800. Chegou a promoção que você estava esperando, confira. Hyundai Nexus 2018 com preço de nota fiscal, isso mesmo, preço de nota fiscal de fábrica. Lote especial de Corolla GLI, a partir de R$ 79.900 à vista. Corolla, a partir de R$ 79.900. Mas atenção, são as últimas unidades. Não espere mais, aproveite essa super promoção. Faça teste grátis e venha buscar o seu Toyota 0 km. Trânsito seguro, eu faço a diferença. 5h24, o motorista encontra problemas na linha Verde Norte agora, porque tem uma obra, técnicos estão substituindo postes, cabos telefônicos e também elétricos ao longo do dia de hoje. De acordo com o nosso ouvinte, ele reclama aqui que o engarrafamento, o tráfego tem até uma hora sem desvio de tráfego e avisos antecipados. Obrigada pela sua participação, André.
Fica orientação então para você motorista que precisa utilizar a linha verde.